Oi pessoal, aqui é a Titã123 com mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje vamos continuar falando sobre tocas. Como assim, Kati? Bom, gente, eu quero mostrar pra vocês umas tocas surpreendentes que formam uma nova trilha de tocas. Isso mesmo, vocês se lembram de um dos meus primeiros vídeos que eu fiz ano passado sobre uma trilha de tocas? Era uma trilha de tocas nada comum e que nos intrigava a pensar quem seria o dono dessas tocas. Poderia ser até o próprio Agent Kill, não sei. A verdade é que não são tocas comuns dos Jammers. E essa trilha antiga ainda existe, gente. É só vocês procurarem a toca dos portais. No Member Portal Shop. E iniciar a trilha por essa toca. Ok, mas no vídeo de hoje eu vou mostrar uma nova trilha de tocas. Ainda mais intrigante e surpreendente. Para vocês iniciarem a nova trilha, é só procurar a toca dos portais. Portals Zen 2. Vamos lá. Você chega a essa toca cheia de portais que cada um te leva a uma diferente. E olha isso, gente! Essa toca repleta dessas palmeiras! Olha quantos do mesmo item! Essa é uma das tocas da trilha. E todas têm esses dois portais. O da esquerda e o da direita. O da esquerda sempre vai te levar de volta à toca dos portais. E o da direita vai te levar à próxima toca da trilha. Então é sempre seguir pelo portal da direita. E olha isso, gente! Quantos desses cogumelos! É a toca Blue! Gente, esses itens só se conseguem em aventura! Todos esses itens são de aventura! Imagina quantas vezes se tem que fazer uma aventura até o fim! Pra ganhar cada um desses! Encher uma toca! Meu Deus, quantos! Não, não são betas! Ela tá pensando que são betas! Mas mesmo não sendo, juntar todos esses itens de aventura é muito trabalhoso! E olha essa toca! É a toca da máquina Garra! Olha quantas máquinas de pelúcia! E cada uma é de uma pelúcia diferente! Se você quer uma específica, é só escolher aqui e você pode aproveitar e jogar aqui! Vamos ver se eu ganho aqui! Uau! Ganhei de primeira! Ah, não é preto, mas tudo bem. Então, gente, essa toca é só dessas máquinas Garra. Ai, Kati. Vamos na próxima. Olha quantos desses cristais! Gente, esse item também só se consegue em aventura. Imagina o trabalho de ganhar cada um desses! Esses itens não podem ser comprados! Não foi só chegar na loja e comprar vários! Gente, que loucura! Olha essa toca! Tem várias janelas do Cosmo! Gente, como é possível um Jammer qualquer colecionar tantos itens de final de aventura? É impossível pensar que tudo isso é um único Jammer. Isso é muito louco. Não! Como isso é possível? Não, gente! Essas tocas não podem ser de um Jammer qualquer!
Não dá pra juntar tantos itens de aventura. Olha isso, gente. Que loucura. E, gente, não dá pra se mexer aqui. Pra sair daqui só clicando na toca. Crazy. Com certeza é bem louco. E mais uma toca de itens de aventura. Gente, pensa bem. Não pode ser um dinheiro comum pra juntar tudo isso em todas essas tocas. Quem fez essas tocas? E olha essa toca que legal! Toca de neve. Gente, olha quantas nuvens de neve! Todas elas custam diamante. Imagina quantos diamantes teria que gastar pra comprar todas essas nuvens. Olha quantas tem aqui. E aqui dentro tem mais. Uau! E essa é a toca de lava. Gente, quantos desses itens da aventura da amizade? Olha isso, gente! Essa mesa de lava é o último item das garrafas de mensagem! E olha, ele jogou hoje! Quem seria o dono dessa toca? Seria ele o dono de todas as tocas? Gente... Olha isso, gente! Quantos troféus de cabra! Meu Deus! É inacreditável! Gente, pra conseguir um desses, você responde o quiz e só ganha uma vez por cada conta. Não, gente! Não dá pra imaginar o trabalho! Ou essa é a conta de alguém do Idiot Skill ou de um hacker. Gente, não é possível alguém conseguir tantos troféus em tantas contas e juntar tudo numa toca. Teria que passar horas e horas jogando por dia pra ter tudo isso. De quem são essas tocas? Uau, gente! Uma toca só de ovos de Páscoa! Olha quantos! E tá escrito aqui alguma coisa. Dan... Egg. Egg Dan é o nome da toca. A toca dos ovos. Se eu não me engano, esses itens se ganhavam na aventura de Páscoa. Gente, olha essa toca! Eu não acredito! Olha quantos banquinhos sujos de tinta! E esse cavalete da PEC custa 2 diamantes! Gente, e olha quantos nessa toca! Imagina quantos diamantes! E também todos esses banquinhos de tinta! O Paint Splat Stool! Esse item é novo, vocês sabem. Só consegue um desses por conta e só no dia da garrafa. Gente, quem conseguiria tantos desses?
se não for tocas do Edit Kill, só de um hacker, né? Como pode isso? Como se gasta tanto diamante? Olha quantos desses, gente! Isso é uma loucura! Essa é, com certeza, a minha toca preferida. Essa toca é surpreendente. Gente, vocês reconhecem esses itens? Esses itens você consegue no livro de viagem. Cada um desses itens você só consegue uma vez por cada conta. Imagina o trabalho para juntar todos esses. Para quem não lembra... Tá aqui. O brinde do livro de viagem de Angra Khani. Esse item não se pode comprar vários como um item de loja. É muito trabalho juntar tantos. E essas nuvens de chuva também custam diamantes. Realmente fantástico. Olha essa toca, gente. Olha todos esses itens. Eu tô clicando pra tentar me movimentar e não dá. Na verdade, você acaba clicando no item. Então vamos clicar em tudo, né? Gente, nessa parte da toca não dá pra se mover. Só clicando dentro da toca. Gostei dessa toca. Gente, essa trilha parece que não tem fim. Eu não vou seguir a trilha toda. Eu vou deixar pra vocês mesmos conferir e me dizer o que vocês acharam nessas tocas. Ok, pessoal. Espero que tenham curtido esse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, seu comentário e me diga de quem você acha que são essas tocas. Se ainda não é inscrito, inscreva-se para mais vídeos. Tchau, pessoal. See you in my next video.